Senhorita Parker? Eu fui avisado de que o casamento foi cancelado. Ah, não. Não, ele vai chegar. Ele prometeu. Da noiva. Ai, meu Deus, eu achei. É esse vestido. É a sua cara. Né? Rendado, moderno, sem laço. Que lindo. Você vai ficar linda, Lily. Obrigada. Agora é só achar um vestido pra madrinha que não me deixe parecendo uma baleia, porque eu quero arrumar um homem bem bonito no seu casamento. Não começa. Vai ser elegante e um pouquinho sensual, só pra você. Ai, meu Deus, você é uma graça. Obrigada. Aqui está. Maia, a Paula chegou pro bronzeamento. Laurie Parker e Ian Ferguson convidam para o casamento no dia 20 de maio. Tudo bem? É que isso aqui chegou pelo correio. É um convite pro casamento do Ian com a Laurie. Laurie? A Laurie? A ex do Ian? Laurie? É. Mas isso só pode ser uma piada, né? É, eu não sei. Que piada? Aonde você está? Nossa, Ian! Desculpa, foi mal. Tá tudo bem? Sim, só que o dia foi bastante puxado. Fui convidada para um casamento hoje. Seu casamento, com a Lauren. Fala sério, tá me zoando? Se conseguir achar o convite, eu vou te mostrar. Que loucura, alguém deve ter pegado. Faz um ano hoje que a gente devia ter casado. Acha que foi ela que mandou? Como ela sabe onde eu trabalho? Eu nem conheço ela. Ela é maluca, Maia. E também é rancorosa. Ótimo! Faz meses que nem ouço falar dela. A melhor coisa a fazer é ignorar. Além disso, é a nossa vez. Eu vou casar com você, por isso sou o cara mais sortudo do mundo. E também, adivinha quem vai ser promovido a consultor sênior? É sério? É. Então a pergunta é, uma casa de 2 ou 3 andares? Ai, eu te amo. E eu te amo mais. Não quero me atrasar pro filme, vamos? Eu vou fechar, tá? Tá bom. Então fechou. Vai ser de 3 andares. Ah, tá bom. O terceiro vai ser só meu, hein? Feliz aniversário, mãe. Tcharam! O quê? Só tem 6 velas? Uma pra cada década. Pronto, assim é melhor. Então, Maia, antes de comermos, eu tenho uma surpresa pra você. Você fez uma cirurgia, não devia ficar andando por aí. Ah, eu estou bem. Bom, eu sei que isso costuma ser feito de mãe pra filha, mas eu achei que fosse gostar de usar isso.
É seu vestido de casamento? Sob medida, com um laço francês. É... É lindo, né? Se está com medo de eu ter oferecido para a última, esquece. Eu atendo. Eu espero que não seja enfermeira. Eu pedi para ela me dar um tempo, pelo menos por algumas horas. Bem, vamos sentar. Laurie. Oi, Ian. O que você está fazendo aqui? Eu lembrei que era aniversário da sua mãe. Dá licença. Oi! Feliz aniversário, Deb. Lori, suas orelhas devem estar queimando. Por que estavam falando de mim? Só por diversão. Oi, eu sou a Maya. A noiva do Ian. Meus parabéns. Obrigada. Então, Débora, isso é pra você. É uma foto da Galeria Marché, onde eu trabalho em Los Angeles. Sei. E aquele é o seu vestido, Maya? É o vestido da Deb. Eu achei que seria ótimo se a Maya usasse. É uma grande honra. A gente já ia sentar pra comer, então... Eu te convidaria pra ficar, mas eu sei que nunca gostou muito de reuniões familiares. Eu tenho outros planos. Mas foi muito bom te conhecer, Maya. Também foi bom te conhecer. Lori, você só veio por causa do aniversário da minha mãe? É claro. Porque a Maya recebeu um convite pelo correio ontem. Pro nosso casamento. Isso é estranho. Não foi você que mandou? Não fique se achando, Ian. Eu só vim pra ver a sua mãe e nada mais. Ela simplesmente apareceu. Estranho, né? Tá mais pra psicótico. Pelo menos ela viu você com Ian, então sabe o lugar dela. Bem observado. Olha só o que chegou aqui. Toma. Quem será que mandou? Não precisa nem perguntar. É um buquê de noiva. O que tem no cartão? Não tem cartão. Mas deve ser do Ian, né? Maya. A Beck chegou. Vou ter que descobrir depois. Oi! Oi. Oi. Ainda tá no trabalho? Tem uma reunião por vídeo daqui a pouco. Bom, só queria te agradecer pelas flores. Que flores? O buquê. Eu adoraria ter mandado isso, mas não mandei nada. Será que é de algum outro admirador seu? Não tem outros admiradores. Só tenho olhos pra você, meu amor. Boa resposta. Essa pergunta pode te parecer estranha. Você lembra qual era a flor preferida da Lori? Sim. Rosa. Rosa branca, por quê? Nossa, que estranho. É que esse buquê... Ih, olha, Maya, minha reunião já vai começar. Eu vou... Te ligo mais tarde. Te amo. Tchau. Tá bom. Tchau. Sei que você tá aqui. Onde é que você tá, Lori? Lori, cadê você? Lori! O que você tá fazendo, Lori? Sai da minha propriedade! E você conseguiu ver o rosto dessa noiva? Não, ela estava usando um véu, mas eu sei que era ela, senhor. Sua ex? É. Não tive notícias dela por quase um ano.
E esses dias ela reapareceu. E ela demonstrou algum tipo de comportamento violento? Não. É, faz pouco tempo ela mandou um convite antigo do casamento deles. Ah, e eu posso ir? Eu perdi, ou alguém pegou, ou coisa do tipo. Mas ela mandou isso hoje. E como sabe disso? Porque a flor preferida dela é rosa branca e ninguém mais faria isso. Tá bom, vamos investigar. Enquanto isso, eu sugiro que documente qualquer novo acontecimento. Pode ajudar mais pra frente. Toma, é pra você. Obrigada. De nada. Olha, eu sinto muito. Não é sua culpa. Tudo isso me faz pensar em quando minha mãe foi atacada. Eu tô me esforçando tanto pra esquecer o final dela e lembrar de como ela era, mas... Ei, ei. Eu sei que não estava perto quando sua mãe morreu. Tá, mas eu tô aqui agora. Não vou deixar ninguém te machucar. Eu posso ajudar? Detetive Watts, eu estou investigando uma tentativa de homicídio. Eu posso entrar? É claro. Sim, por favor. Uhum. Então, por que você está aqui? Maya Ellison. Eu? Desculpa, eu acho que não. A noiva de Ian Ferguson. Ah, certo. É claro, desculpa, acho que só a encontrei uma vez. Alguém tentou atacá-la ontem à noite. Ah, minha nossa, e ela tá bem? Sim, ela está bem, só ficou um pouco abalada. Ah. Parece que a agressora estava vestida de noiva. A senhorita e o senhor Ferguson foram noivos, certo? Por 6 meses, sim. E o que aconteceu? Ele cancelou o casamento. E isso te deixou com raiva? É claro que deixou. Mas já faz 1 ano. Como todos dizem, o tempo ajuda a curar. Então você não tem nenhum problema com ele e a Maya? Não, não, não. Eu tô feliz por eles. Então não se importa de me dizer onde estavam ontem à noite? Eu fui visitar a minha mãe, na casa de repouso Cloverfield. Eu assinei um livro de visitas e falei com várias enfermeiras. Eu posso verificar com elas. Faça isso. Outra piscada. Esse mundo de encontro virtual, ainda não estou acostumada. É, então obrigado. Se tiver mais perguntas, eu vou entrar em contato. Eu fico feliz em ajudar. Eu posso sair sozinho. Ah, é claro. Obrigada. Tenha um bom dia. Ela tem um álibi, mãe. Só pode ter sido ela. O detetive falou que ela foi na casa de repouso. Várias enfermeiras conversaram com ela. Quem mais seria? Quem mais me mandaria flores ou um convite para o seu casamento? Quem mais me atacaria? Ele também falou que você pagou pelas flores. Que loucura! Eu não mandaria flores para mim mesma. Eu sei. Eu sei. Ela deve ter roubado o número do meu cartão. Eu não descartaria a ideia. O que eu vou fazer agora? Só esperar ela me atacar de novo? Espero que o detetive a tenha assustado. Vou trabalhar até tarde, mas enquanto isso, fica na minha casa. Ei, eu te amo. Tá bom? Vai dar tudo certo. Te vejo mais tarde. Tchau. Tchau. Pois é, olha, vou ter que mandar o relatório só amanhã, não sei como. Onde você estava? Eu fui visitar minha mãe. Mas por 2 horas? É.
por 2 horas. Algum problema? Ela é carente, Ian. Logo ela vai sugar todo o seu tempo, todo o nosso tempo. Você tá falando sério? Seu irmão te chama de filhinho da mamãe. Ela é sozinha, Lori? Se eu quiser visitar ela, eu vou. Eu não vou deixar ela ou qualquer pessoa ficar entre a gente. Winnie, a gente ia passear mais tarde. Querido Ian, hoje eu te esperei, certa de que você cumpriria a sua promessa de ficarmos juntos até a morte nos separar. Mas você não apareceu, me abandonou, arrasada e com um coração sangrando que fica mais frio a cada segundo, cada minuto, cada hora. Um coração que duvido que irá sarar. Como você consegue viver depois do que fez? O que você está fazendo? Ai! Eu achei que você estava lá no trabalho. É, eu sei, mas saí mais cedo do que esperava. Eu estava bisbilhotando, desculpa. Tudo bem, mas você sabe que pode falar comigo, só me pergunta o que você quer saber. Tá bom. O que aconteceu quando terminou com a Lori? Eu não soube de nada. Por algumas semanas, sabe? E daí o padre me ligou. E falou que a Lori apareceu no dia do casamento, usando o vestido de noiva. E ficou lá me esperando. Isso é loucura. É, sim. E um dos motivos por eu terminar. Ah. E a família dela? O pai dela foi embora quando ela tinha 9 anos. Ele morreu 10 anos depois em um incêndio. Ela não falava muito dele e quando falava era bem amarga. A mãe eu só vi uma vez. E ela estava num estágio bem avançado de demência. Meu amor, eu não quis magoar a Lori. Mas não podia casar com ela. E agora me arrependo de ter conhecido ela. Escuta, por que você não, sei lá, tira o dia de folga amanhã? Para relaxar. Deixa a Sandra e a Caroline cuidando do salão. Tá bom. Eu tenho mesmo que encomendar o bolo de casamento. É, viu? E sei lá, leva o Winston com você. Ele é um ótimo cão de guarda. Olha essa carinha. É? Que ameaçador. Olha o meu amigão. Bonzinho, vamos lá. Vamos escolher o bolo, tá? Mesmo que eu não consiga provar, eu acho que a Lori tá por trás de tudo isso. Credo. E o que vai fazer agora? Eu não sei. Tomara que o policial a assustou e ela se afaste. É, boa sorte pra você. Mas eu reconheço que essa história é uma maluquice. Eu acredito na Maya. E a Lori é doido bastante pra fazer uma coisa dessas. Ela me avisou. Como assim? No dia que terminamos, ela falou que eu nunca mais seria feliz. Como se fosse uma maldição. Não é nenhuma surpresa. Ela era uma bruxa. Ah, fala sério, você deu sorte. Te desafio a fazer de novo. A sorte não tem nada a ver com isso. Mas então, meu irmão, ela não pode amaldiçoar o que você e a Maya têm, certo? Eu espero que não. Cara, não esquenta. Uma hora ela vai sumir e você e a Maya vão ficar bem, beleza? Tá. Nossa! Não! Winston! Winnie! Winston! Winston!
Ai, eu sinto muito. Eu sei. Você já se desculpou. Sim, mas é que eu não sei o que fazer. Eu amarrei ele, eu sei que fiz Maia, isso. Por favor. Por favor, eu não quero repassar mais isso, tá? É claro que foi um acidente. Vamos deixar isso assim. Eu vou me deitar. Dá um cachorrinho pra ele. Eu não posso substituir o Winston. Foi o último presente que o Ian ganhou antes do pai dele morrer. Tá, mas eu sei que ele vai entender, porque isso pode acontecer com qualquer um. Que bom que a gente vai jantar com o irmão dele essa noite, pra eles parecerem um pouquinho. O irmão dele é gato? Ele vai acompanhado. Você me mata, Maia. Me mata. O gerente recomenda o risoto de camarão e baleia como opções do prato principal. O que acham disso? Acho que parece ótimo. Legal. Minha convidada acabou de cancelar. Ela só deve estar ocupada e vai remarcar. Não. O Ian que sempre teve sorte com as mulheres. Verdade. Menos aquela última, né? Piadinha ruim, né? Mudando de assunto. A agência ligou. A enfermeira da mãe tá fora. Não vai poder ir na quarta e nem eu. Tenho uma reunião tarde. Cara, não olha pra mim. Eu tenho ingresso pro jogo, tá? Eu saio mais cedo de quarta. Posso ficar com ela. É, vou pôr na minha agenda. Ah, que ótimo. Obrigado. Vai ser um bom momento pra falar pra ela que não vai usar o vestido de casamento. Isso vai deixar a noite divertida, hein? Não, é claro que não. Você tem que estar junto quando eu fizer isso. Eu não quero estar perto. Vou te levar pro buraco comigo. Sem chances. Oh, acho que as orelhas da bruxa estavam queimando. Oi, meninas. Maia, o que fazem aqui? É a degustação do casamento. Ah. O que tá fazendo aqui? Eu sempre venho aqui. A melhor sopa de lagosta. A propósito, Maia, eu soube do que aconteceu com a noiva. Deve ter sido assustador. Se foi uma tentativa de me assustar, não funcionou. Ah, eu gostei da sua postura, mas eu nem imagino do que tá falando. Aproveitando, eu não gosto de estragar festa, então acho que meu amigo e eu vamos pro restaurante do outro lado da rua. Tenha uma boa noite. Você também. Tá, essa é a segunda vez. Temos que falar com a polícia, hein? O que vamos falar? Ela lembra do aniversário da minha mãe. Gosta de sopa de lagosta. Devia pelo menos falar pro cara com ela. Falar o quê? Que ele deveria fugir. Agora. Vamos lá. Ian, ela tá aqui. Quem? A Lori. Que? Como ela assim? Ela me atacou no banheiro com uma faca. Que? Desculpa. Eu juro, Ian, não era essa noiva. Era a noiva da outra noite. Era a Lori. Tá bom, tá bom. Ela falou que ia pro outro restaurante aqui na rua, certo? Vamos lá olhar. Tá bom. Tá bom. Tudo bem. Maia, não. Tem algum problema? Sim, Lori, tem sim. Escuta, eu fui legal em oferecer a cortesia de ficar longe de você. Mas parece que não quer retribuir o favor. Você tá falando sério? O que tá acontecendo aqui? É bom você parar com isso. Ah! Vamos. Você me ouviu? O quê? Desculpa. Você viu só isso? Você foi testemunha, aquela mulher é doida. Eu não acredito nisso. Inacreditável. Polícia.
Será que não se confundiu e era outra noiva que estava lá na festa? Não, era a mesma noiva que me atacou antes. Ela estava com o mesmo vestido e a mesma faca. Tá bom, a gente vai falar com o acompanhante da Lori e ver se ele confirma que ela ficou o tempo todo com ele. Obrigada. Senhora Edison, eu preciso perguntar. Como se sente, no geral? Como assim? Eu investiguei um pouco e eu soube da sua mãe o roubo de carro no ano passado. O que isso tem a ver com essa história? Perder uma pessoa em um crime violento assim é difícil. Acha que pode estar sofrendo de algum tipo de estresse pós-traumático pelo que aconteceu? Acha que eu sou louca? Acha que estou imaginando isso? Não, eu não estou dizendo isso. Detetive, por que não conversa com o cara? Tá bom? Descubra os fatos e avise o que aparecer. É, claro. Obrigado. Vamos. Hoje foi muito bom. Na verdade, um dos melhores encontros online que eu já tive. Foi legal. Você sabe que não precisa acabar. O que você tá fazendo? Descobrindo se somos mesmo compatíveis. Não encosta em mim. Eu achava que minha mãe tinha pirado depois que meu pai foi embora, falando sem parar sobre como os homens fazem mal. Mas ela estava certa. E eu não planejo ser uma presa pro seu tipo nunca mais na vida. Ela ficou com ele o tempo todo. Eu aviso se descobrir mais alguma coisa. Sim, eu que agradeço. A gente se fala. Tá bom. Ian, você não tinha uma reunião com a Alvotech? Ah, que droga. Faz tempo que eles estão esperando? O bastante pro Sr. Kendler assumir. Tá bom, obrigado. O detetive confirmou que a Lori ficou com um cara até ele deixar lá na casa dela. Mas ele pode estar mentindo. Talvez estejam nessa juntos. Ou talvez tenha visto mesmo a outra noiva no restaurante. Não, não era. Tá bom. Ah, se eu fosse você, eu ia virar esse jogo contra ela. Persiga ela. E o que isso vai provar? Ah, talvez você pegue ela no flagra. Eu só tenho na agenda a manicure e daí eu tenho a tarde livre até ficar com a Debbie à noite. Então vai. Pode ficar de olho, ver o que ela faz e a gente fecha pra você. Ela trabalha numa galeria de arte. Marché, eu acho. É, fica lá na Zona Oeste e... Não é longe daqui. Bom, calma aí. Você quer mesmo se aproximar tanto dela? Porque se não for ela que tá te perseguindo, esse tiro pode sair pela culatra. Se for, consigo a prova que preciso. Tá bom. Só não fala que eu não te avisei. Não liga pra ela. Maia? O que você está fazendo aqui? Você está me seguindo? Seria ruim se eu estivesse? Ah, nossa! Você é tão insegura assim? Tá, se for, eu não te culpo. Afinal, o Ian tem um histórico de abandonar a noiva no altar. O Ian não te abandonou no altar. Ele terminou semanas antes do casamento, mas você é louca e não consegue aceitar isso. Tá bom. E quem é que está seguindo a ex-noiva dele por aí? E quem tá me acusando de perseguir você vestida de noiva? Se alguém aqui parece louca,
essa é você. Seu plano é esse? Você quer me fazer parecer da louca aqui? Eu nem preciso tentar. Do meu ponto de vista, isso é bem claro. Ah, e com o Ian com medo de falar sim, eu também me preocuparia, amor. Ei, escuta, eu vou casar com o Ian. Não importa que jogada você faça, ouviu? Tira essa mão de mim agora mesmo. Ah, mas antes disso, sorria pra câmera. Tchau. Isso é brincadeira? Alô? Maya, é a Debbie. Você ainda planeja ser minha babá essa noite ou eu posso brincar de ser adulta de novo? Não. Já vou pra aí. Eu só tive um probleminha com o carro. Ah. Alguém murchou meu pneu e não, eu não tenho step. Ah, mas em que bairro você está? Eu só saí pra fazer compra. Tô no shopping. Não entre em pânico. Liga pro guincho, porque eu posso preparar o meu próprio banho. Não, Debbie, eu... Já vou, eu só vou me atrasar uns minutos. Ah, tá bom, eu te vejo quando chegar aqui. Ah, e estaciona lá atrás. Vou deixar a porta aberta. Tá bom, tchau. É sério? Isso é ridículo. Eu posso preparar meu próprio banho. Ai. Fazendo aqui? O quê? O que que você quer? Sai daqui! Por favor, sai daqui! O que que você quer? Vai embora daqui! O que que você tá fazendo? A minha nora já tá chegando, ouviu? Sai de perto de mim! O quê? Não me olha com essa cara. Se tem algo a dizer, fala logo. Você sabe que ela era ruim. E o Ian sempre foi o filhinho da mamãe que fazia tudo o que ela mandava. Mas isso acabou. Incidente na rua 33 com a rua 22, todas as unidades. Vamos lá.
senhora e dela, Sam. Sim. Você tem um momento? Claro. Eu já falei com alguns vizinhos e até agora ninguém viu nada. Nenhum invasor, nenhuma noiva. Ela entrou pelo quintal de trás. O senhor deveria investigar por lá. Fizemos isso. E como era a sua relação com a senhora Ferguson? Boa. Por quê? Era a única outra pessoa na casa, pelo que sabemos. Você acha que eu fiz isso? Sob circunstâncias normais, eu pensaria que foi um acidente. Ela mancava e não devia ter tentado subir a escada, mas pelo seu comportamento e suas acusações sem fundamento, eu fico pensando se não tem mais coisa acontecendo aqui. Tem mesmo. O nome dela é Lori Parker. Ela odeia essa família, não eu. Vai, procura ela. Então faça suas perguntas. Ian. Oi. Todo mundo foi embora. Quer ir pra casa descansar um pouquinho? Por que você não estava aqui? O pneu do carro furou. Eu liguei pra ela e disse que ia atrasar. Ela falou que me esperaria. É óbvio que não esperou. Ian. Foi a noiva. Maia, por favor. Eu a vi no quintal de trás. Ian, você sabe que a Lori odeia a sua mãe. Eu acho que ela veio aqui e... eu sei lá, empurrou ela na escada ou... ela pode ter... Maia, para! Pode parar. Eu não quero ouvir. Tá? Eu não quero ouvir mais uma palavra sobre essa noiva. Tá bom? Já chega. Desculpa. Eu sei, eu também. Me desculpa. E a gente pode ir pra casa? Eu vou ficar. Eu quero ficar sozinho. Tem certeza? Tenho. Preciso pensar em algumas coisas. Ah. Tá bom. Tudo bem, eu te ligo de manhã. Tá bom. Eu te amo, tá? Eu sei. Você ligou pro Ian. Deixa o recado depois do sinal. Oi. Ah, que bom te ver aqui. Felizmente, foi uma grande nos encontramos vida. Nessa situação. Eu não sei como tudo isso triste, aconteceu né? Mais. É uma coisa horrorosa. Vamos rezar para que ninguém esperava. Com ele agora, muito grande. É. Sinto muito, Deb. Ah, que bom te ver aqui. Isso que é consciência pesada, se é que isso existe. Que triste, né? O que você está fazendo aqui? Eu vim prestar as condolências. Ela era quase a minha sogra. Mesmo assim, ela seria a primeira a te mandar embora. Aposto que isso te irritava. Foi por isso que matou ela? Lori, por que não dá os pêsames e vai embora? É claro. Ian, eu sinto muito. Eu sei o quanto era próximo da sua mãe. Obrigado. Isso nos lembra de amá-las enquanto estão aqui. Maia, a sua mãe, por acaso ela mora na casa de repouso Cloverfield? A mãe da Maia é falecida.
Ah, eu sinto muito, eu... Eu achei que ela morava lá porque eu vi a Maya lá outro dia. Na verdade, foi no dia do acidente da Debbie. Isso. Acho que foi uma coincidência te ver por lá. A menos que estivesse me seguindo. Mas você não faria isso. Seria loucura. Você foi lá? Fui, queria pegá-la no flagra. Então estava seguindo ela. É ela que não para de me seguir. Me fala. Foi por esse motivo que não foi para casa da minha mãe? Não. Ian, eu te falei que o pneu do carro furou. Para. E aí eu liguei para ela. Já chega. Eu não posso fazer isso com você. É sério. Com tudo que está acontecendo, eu... Acho que é melhor a gente adiar o casamento. Não, meu amor, não. Eu entendo, lindo, seu estresse, mas tem que saber que é justamente isso que a Lori quer. Ela está tentando separar a gente. Só me deixa terminar esse dia. Por favor. Por favor. Maya Ellison? Sim. Está intimada. Tenha um bom dia. Ordem de restrição temporária. Chegou correspondência para mim? Obrigada. Bom dia, Ian. Ah, Ryan. Como está? Eu tô bem. Tem certeza? Se precisar de mais tempo de folga... Não. Acho que estou pronto para voltar para o trabalho. E não quero perder aquela promoção. Aí que está. A gente decidiu contratar Dan Schultz da Alvotech. Isso é porque eu me atrasei para a reunião? Eu achei que foi muito bem depois que cheguei lá. Olha, a diretoria achou melhor trazermos alguém de fora para deixar todo mundo mais esperto. Só isso. Terá outras oportunidades. Certo. Se precisar conversar, a minha sala está sempre aberta. Obrigado. Eu tô bem. Ele tá certo. Você vai ter outras oportunidades. Cara, o problema nem é esse. Tá tudo desmoronando. No trabalho, com a Maya. Você conversou com ela? Não. Eu nem sei o que falar. Minha cabeça tá muito cheia. Na verdade, eu nem tô bravo com ela. Eu devia estar lá. Eu devia estar lá cuidando da mãe. A culpa é minha. Irmão. Eu entendo. Me sinto do mesmo jeito. Mas não é a sua culpa. Não é minha culpa e nem culpa da Maya também. Foi só um acidente idiota. Escuta, talvez... Talvez planejar um casamento e... Se casar não seja o que você precisa agora. É só deixar no gelo por um tempinho. Tira um tempo pra você. Eu acho que ninguém te culparia. Então a Lori conseguiu uma ordem de restrição e você não pode chegar perto dela. O Ian sabe alguma coisa disso? O Ian não retorna minhas ligações nos últimos 3 dias. Parece que o plano da Lori tá dando certo. Se você ler isso, tudo aqui parece verdade. Não, ela é a louca que persegue, não você. Deve ter algum jeito de provar que é ela. Talvez ela já tenha feito isso. Você acha? Talvez tenha algo no passado que eu consiga achar. Seria bom, mas não pode chegar perto dela. Como vai descobrir algo? Eu tô procurando o quarto da Dona Parker e eu tô meio perdida. Tudo bem, ela está no quarto 12. É só virar ali à esquerda. Ah, legal. Eu nunca te vi por aqui. É amiga da família? Eu sou uma velha amiga. Tá bom. Obrigada.
Dá licença, Dona Parker? Meu nome é Maya Ellerson. Sou noiva do Ian Ferguson. Ele ia casar com sua filha, Lori. Eu gostaria de falar um pouquinho sobre ela com a senhora. Dona Parker? Contato de emergência. Lori Parker, filha. Morre em incêndio em casa. Enfermeira, eu preciso de água. Toma. Esse colar é super lindo, Dona Parker. Eu posso ver o que tem dentro dele? Não pode confiar neles. Ah, Lori, sua mãe vai ficar muito feliz, recebendo duas visitas no mesmo dia. Visitas? Não pode confiar neles. Quem mais eu não posso confiar? Quem mais veio ver ela? Ah, eu não peguei o nome dela. Falou que era uma amiga da família. Tá no quarto agora. Não pode confiar neles. Não. Vão acabar com você. Vão te destruir. Não pode confiar neles. Ah, não. Eu... Não. Não, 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 não. Não, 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 não. Não, não, não. Mamãe. Não, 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 não. Não, não, não. A mãe dela, o que aconteceu? Ela nem percebeu que eu tava lá. Pelo menos não no começo. Por isso eu resolvi xeretar nas coisas e dar uma olhadinha no quarto. E você achou alguma coisa? Não, só um recorte sobre o incêndio que matou o pai dela. Mas você já sabia disso, né? Alguma coisa que a Dona Parker falou me fez sentir que não conheço a história toda. Alguma coisa tipo o quê? O que foi que ela falou? Alguma coisa sobre o passado da Lori, talvez? Eu não sei bem. Escuta, eu já te ligo, tá? Espera aí. Maya, eu... Maya? Telecão, você tá bem? Tô. Ah, você sabe. Pensando nas coisas. Me fala aí. Sei lá, cara, Lori. Falou que eu nunca mais ia ser feliz. Do jeito que as coisas estão, acho que ela tava certa. Suspeita de incêndio criminoso. Suspeita de incêndio criminoso que matou o morador Brad Parker. Você sabe, eu amo a Maya. De verdade, quero ficar com ela pelo resto da vida. Com a mesma mulher que ela era antes da Lori aparecer, antes dessa loucura toda acontecer, entende? O investigador do caso é o detetive Joseph Young. Joseph Young. Além disso, minha mãe gostava dela. Ela ia querer nós dois juntos. A mãe sempre conseguia ler as pessoas. Com certeza ela percebeu que a Lori era doida desde o começo. Nem me fala. Hum?
você devia ter essa conversa com ela, não comigo. Liga pra ela. É, você tá certo. O que, que é isso? Mark? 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 Como é que ele tá? Tá inconsciente. Disseram que é normal para uma fratura no crânio. Agora é só a gente esperar. E torcer para ele se recuperar. Já sabem como isso aconteceu? A polícia falou que parece que ele perdeu o controle do carro. E saiu da pista. Se ele não estivesse conversando comigo... Ian, não faz isso com você, tá? É que primeiro a minha mãe. E agora o Mark. Que bom que eu não te perdi. Mas eu sinto muito. Não precisa pedir desculpa por nada. E o seu irmão vai ficar bem. Tá, todos nós vamos. Tá bom. Valeu, Sandra. Eu vou quando eu puder. Tchau. Os sinais vitais estabilizaram. E a tomografia mostrou que a hemorragia parou. Ele vai ficar bem? Em todo traumatismo, as primeiras 24 horas são cruciais. Estou otimista de que sim. Saímos do perigo. Bom, depois disso, ele ainda tem um longo caminho. Eu conheço meu irmão. Ele é um guerreiro. Tenho certeza que sim. E vocês dois também. Mas tem que descansar bem agora. Não se preocupe. Vamos monitorá-lo. E avisamos se tiver alguma mudança. Tá bom? Tá bom. Obrigado. Ela tá certa. É bom você descansar. Eu sei, mas eu não vou conseguir. Além disso, eu tenho uma reunião no trabalho que eu não posso perder. E que tal você? Tenho que pesquisar uma coisa. O quê? O incêndio que matou o pai da Lori. Eu descobri que na investigação o detetive suspeitou que foi criminoso. Você acha que foi ela? Eu não sei. Vou de carro até Batesfield tentar falar com o detetive para ver o que descubro. Maria. Vou tomar cuidado, eu te prometo. Tá bom. Eu te amo. Eu te amo. Chegaram, senhor Ferguson. Tá bom, eu já vou. Eu proponho uma expansão para a Costa Oeste com um lucro estimado de 40%. Eu acho que será muito lucrativo para vocês e os investidores, sem falar do... Com licença, eu peço desculpa. Mark, Ian, me ajuda. E como seria para os competidores da empresa? Certo. Isso traria uma oportunidade de entrar no mercado de um jeito mais... Mark, por favor, preciso de você. Com licença, eu sinto muito. Preciso me dar licença para eu fazer uma ligação. Dan, por que não assume? Tá bom, eu vou pra aí assim que puder. Ian, espera. Está tudo bem? Não, é algum problema com meu irmão. Tenho que ir pro hospital. Ele está bem? Eu não sei. Vão fazer exames nele. Olha, Ian, eu sinto muito, de verdade. Mas eu falei pra Vista que daríamos um retorno na semana que vem. Tá bom, me dá alguns dias pra resolver umas coisas. Você está sobrecarregado há várias semanas.
Por isso, vou insistir para que tire uma licença. Saia de férias com a sua noiva. Só tira um tempo. Quem vai cuidar dos meus clientes? Vamos achar alguém. Sim, foi um prazer. Obrigado, muito obrigado, viu? Muito obrigado. Claro. Claro, Ryan, eu vou tirar essa folga. Pronto, socorro. O que está acontecendo? Ele está bem? Ele continua inconsciente, mas está estável. Tá bom, mas eu não entendo. Ele me mandou mensagem. Como é possível? É possível ele ter recuperado a consciência por alguns minutos. Pode ter acordado confuso e por isso tirou o soro e desligou as máquinas. Não é incomum. E as enfermeiras vieram para cá bem na hora. Ele não correu nenhum grande perigo. Escuta, é um bom sinal. E ele está voltando. Eu estou animada. Tá bom. Tá bom? Tá bom, obrigado. De nada. Mark. Mark. Mark, e aí, cara? Quer alguma coisa? Enfermeira, ele tá acordando. Pode chamar a médica, por favor. Ele lembra, cara. O que você quer, cara? Do que precisa? A médica já tá vindo. A noiva. O quê? O quê? Eu tentei desviar dela. Do que você tá falando? Como assim? A noiva, na rua. Ela tava... Ela tava parada lá. Mark. Mark. Olá. Eu queria falar com o detetive Young. É, sou eu. Ou eu era. Eu me aposentei faz uns 2 anos. Quem é você? Meu nome é Maya Ellerson. Desculpa eu aparecer aqui desse jeito. Achei seu endereço na lista telefônica e resolvi tentar. Boa detetive, então. Como posso ajudar? É, eu tô pesquisando sobre um caso seu de 14 anos atrás. Um incêndio que matou um homem chamado Brad Parker. A suspeita foi de incêndio criminoso, mas ninguém foi acusado. É jornalista? Tenho uma ligação pessoal com a família. Eu conheço a Lori Parker. Só queria saber o que realmente aconteceu com o pai dela. Pode me dizer se havia algum suspeito? Sim, eu falei com a família, incluindo a Lori. Ela era adolescente na época. Ela não teve envolvimento no incêndio. É sério? É, ela tinha um álibi bom. É claro que tinha. Muito obrigada. Mas a irmã... Ela não tinha. A irmã? É, Rose Parker. Tínhamos provas de que ela estava no local. Só não o bastante para acusá-la. Com isso e a pouca idade, a promotoria não quis fazer a acusação. Na minha opinião, foi um erro. Aquela menina com certeza tinha algum problema. Ian Ferguson, Mark acordou. Vamos conversar. Desculpa, eu tenho que ir. Obrigada, obrigada. Me ajudou muito mesmo. Obrigada, tá? Por favor, sala 115 precisa de ajuda. Por favor, eu preciso de equipe por lá. Ian! O que aconteceu? Ele tá bem? Sim, tá melhor. Ele tá indo e vindo o dia inteiro, mas... Ele falou comigo. O que que ele falou? Ele falou que viu a noiva. Sei lá, acho que ele tentou me falar que foi por isso que o carro derrapou. A médica falou pra não entender tudo literalmente. Pode ser uma alucinação, não, mas... Não é alucinação, é ela. Ou a irmã. O quê? A Lori tem uma irmã, Rose Parker. Ela nunca me falou nada de uma irmã. O detetive em Bakersfield me falou que suspeitou que a Rose podia ser culpada da morte do pai. Talvez seja ainda mais louca que a Lori. Talvez ela seja a noiva. E talvez seja por isso que a Lori sempre tem um álibi perfeito. Ian, o que você quer aqui? Eu posso entrar? Claro.
A que eu devo essa ótima surpresa? Isso não é uma visita social, Laurie. Eu só quero perguntar uma coisa. O que você tá aprontando? Desculpe, Ian, eu não entendi. Por que não joga real? A Maya tinha razão. Depois que você apareceu, tudo está desmoronando. E é exatamente o que você quer, não é? Tá, eu vou te falar exatamente o que eu falei pro detetive. Eu não sei do que vocês estão falando. A polícia já percebeu que eu não tenho nada a ver com nenhum dos seus problemas. E a sua irmã? Minha irmã? Rose, né? A que você nunca me falou nada? E por que eu deveria? Ela abandonou a gente. Ah, então é verdade. Você tem mesmo uma irmã? Ela foi embora. Com 16 anos, me abandonou pra cuidar da nossa mãe depois de eu já ter cuidado delas por tanto tempo. Então eu sinto muito por ter escolhido não falar nada sobre ela. Porque pra mim, eu deixei de ter uma irmã no dia em que ela foi embora. Tá bom, eu quero ver. Me mostra uma foto dela. Eu queimei todas. Sério? Aham. Eu acho que você tá mentindo. Mas tudo bem, porque eu vou achar. Eu vou achar, nem que seja a última coisa que eu faça. Ian... O quê? É melhor ter cuidado com seu tom de ameaça comigo. Acho que a polícia vai querer falar com você sobre isso. Você é doida. Você é maluca. Temos que acabar com isso. Você vai ficar linda, Nini. Oi, bom dia. Me desculpe, por favor, desculpa. Esse ônibus é oficialmente o meu pior pesadelo. Tenho tanta coisa pra te contar. O Ian foi falar com a Laurie hoje. Nossa. E como é que foi? Eu ainda não sei. Não falei com ele. Tá bom. Depois me conta. Eu tenho cliente às 9h15, mas de repente almoçamos juntas. Quando você fez isso? Ah, a Caroline que fez pra mim. Não ficou fofo? Uma rosa? É. Ela gostou da unha. É, né? Eu tava pensando... Eu acho que deve fazer uns 6 meses que te conheço, porque você nunca falou da sua família. Ah, sei lá. Meus pais e eu não somos chegados. Você tem irmãos ou irmãs? Eu não tenho. Por que ficou curiosa? Isso tem a ver com o quê? Você sabe tanta coisa a meu respeito. E eu não sei nada sobre você? Tá, e eu preciso te contar todos os detalhes da minha vida? Não. Porque sempre deixo uma rosa no seu lugar. É o seu nome? Rose? É irmã da Lori, você é a noiva? Olha só, parou. Eu sei que você tá com a cabeça cheia, tá bom? Mas eu não preciso aguentar isso. E demais, eu fiquei do seu lado esse tempo todo. E agora você vem me acusar de quê? De ser a irmã daquela maluca que tá te seguindo pra matar você? Não, eu não acredito. Maya, você me desculpa, mas dessa vez não vai dar pra ficar do seu lado, tá bom? Ah, e olha, tem mais. Atende a minha cliente e conta que me espantou porque sou uma assassina doida que usa vestido de noiva. Olha aqui, gente. Uhul, que doideira! Eu mereço, Maya. Oi, eu tentei te ligar. Desculpa, eu fui na delegacia. Mas tá tudo bem? O que houve com a Lori? Eu nem sei o que falar. Maya, ela é doida. E muito mais do que eu pensava. Por isso eu fui na delegacia pra tentar me proteger. O que ela fez? Depois eu te conto. Você vai pra casa saindo daí, né? Sim, eu vou. Ian... O quê? É errado achar que a Sandra e a Rose... A essa altura tudo é possível. Não sei se é ou não, mas tenho uma certeza. A Lori é responsável por isso. E você tem que ficar longe dela, entendeu? Uhum. Depois a gente se fala. Tá bom. Tchau. Mausoléu de Brent Cliff. Oi, por favor, eu queria saber se vão ter algum serviço especial hoje à tarde. Deixa eu conferir. Não, o local vai estar vazio. Ótimo. Obrigada.
Ela fica só me enchendo o saco. A sua mãe é muito enxerida. Eu não gosto dela. Eu já te falei, eu não quero. Você não pode falar assim. Olha, chega, eu já tô cheio. Tô cheio, eu vou desistir. O quê? Vai ser melhor assim, eu não te faço feliz. Eu nem sei como te fazer feliz. Como você fala isso? Você é tudo pra mim. Esse é o problema, Lori. Eu não posso ser tudo pra você. Você me quer preso numa caixa, sem outra vida. Eu não posso ser esse cara. Eu não vou ser. Eu sinto muito. Desculpa. Não. Não, você tá confuso. Por causa da sua mãe. Do seu trabalho. Não, você vai fazer a coisa certa. Eu sei que vai. Sabe como eu sei? Porque você me ama. Se não amar, eu juro que você nunca mais vai ser feliz. Está feliz agora, Ian? Contato de emergência. E aí, tudo bem? Sim. Eu preciso fazer uma coisinha. Você cuida daqui? Sim, claro. Eu só tenho mais uma cliente para terminar agora e posso fechar para você se quiser. Obrigada. Caroline? O que você está fazendo aqui? Eu que devia te perguntar isso. Eu vim aqui vigiar a Lori. Achei que poderia te ajudar, sabe? Pegar no flagra, como a gente conversou. Eu não sou boba, Caroline. Ou devo dizer Rose. Rose? Tudo bem, eu sei que vai explicar tudo direito para a polícia. Mãe, eu estava tentando te ajudar. Por que não acredita em mim? Agora tudo faz sentido. Você começou a trabalhar comigo logo que eu fiquei noiva. Isso é só uma coincidência. Dá-me o telefone. Espera! Maia! Maia, espera, por favor! Para! Mais perto da escada. O que a gente faz? A gente segue o plano. É o Ian. Ele facilitou as coisas. Não. Não, não pode fazer isso agora. Rose, você acha que eu vou desistir agora que eu tô tão perto de conseguir o que eu quero?
Você me conhece bem. O que está fazendo? Vão pegar a gente. Vão saber que fomos nós. Rose, eu sei que está com medo. Mas eu vou te proteger. Como eu sempre fiz. Lembra quando a mãe não te protegeu? E a polícia veio fazer perguntas sobre o incêndio. Você não teve que fugir porque eu te protegi. Nós somos assim, é o que fazemos. Sempre ajudamos uma outra, somos nós contra todo mundo, certo? E se uma de nós se machucar, a outra sempre vai ajudar, certo? É. E Rose, ele me machucou bastante. Então você e eu vamos terminar isso juntas, tá bom? E ninguém nunca vai suspeitar de nada, sabe por quê? Porque o plano é perfeito. E se fosse comigo, eu também ia querer me matar. Pensa só nisso. Ele perdeu tudo. A mãe morreu, o irmão tá na pior e a Maia... Vamos cuidar da Maia mais tarde. O plano não era esse. O plano não era matar ninguém, só assustar. Quer dizer que não tem coragem pra matar uma pessoa? Depois de matar o nosso pai? Não, aquilo foi um acidente. Eu só queria destruir a casa dele, como ele destruiu a nossa. Tá bom. Tudo bem, só vamos garantir que a Maia também sofra um acidente. Isso juntas, ou eu juro que nunca mais vou te proteger de novo. Obrigada. Descobri uma coisa importante. Me encontre no mausoléu Brantcliff. Já vou pra lá. Toma. Vamos lá. Eu preciso de ajuda. Ah, minha nossa. Olha, me desculpa, mas eu não tenho um telefone pra ajudar. Mas eu posso te levar pro hospital. Não, não dá tempo. Preciso de uma carona até o mausoléu Brantcliff. Mausoléu? Sim, por favor, é uma emergência. Só dirige, por favor. Tá bom. Maia, é você? Lori? Lori!
Cadê a Maya? Lori, bora! Lori! Cadê a Maya? Lori, o que foi que você fez? O que está acontecendo? O que você fez com a Maya? Ela não está aqui, Ian. Obviamente. Só você e eu. E a sua pobre mãe bem aí. Que triste. Eu não sei o que é tudo isso, mas se machucou a Maya... Parado aí! Eu quero que você fique aí. É que vai ser mais dramático se você se matar na frente da tumba da sua querida mãe. E claro, cheio de remorso por ter matado a Maya. E deixar o corpo dela nos fundos da casa foi muita bobeira, hum? Por favor. Lori, ela não tem nada a ver com a gente. A gente? Não existe a gente. Você cuidou bem disso quando partiu meu coração. Ah! Agora você tá com medo! Pensar que a Maya ficou caída na poça do próprio sangue te deixou triste, né? Ótimo! Era pra ficar, eu quero te ver na tristeza. Pelo menos um minuto. Pega! Bebe isso. Ela já tá morta de qualquer jeito, então pode beber. Tá bom, isso é simples. Ou você vai tomar isso, ou eu dou um tiro no seu coração. Escolhe. Não me faça atirar com essa coisa de novo. Vai saber em qual parte sua eu posso acertar sem querer. Ai, mas por que não tome isso logo? Eu tenho um monte de outras coisas que podia estar fazendo agora. Deixa ele ir, Lori! Maya! A polícia tá vindo, solta a arma! Maya, vai embora daqui! Rose! Corta ela! Rápido! Você nunca quis machucar ninguém, certo, Rose? O incêndio que matou seu pai foi um acidente e a Lori usou isso contra você. Rose, não escuta o que ela fala! Lori, abaixa essa arma! Você não vai sair livre dessa. Mata ela! Não escuta sua irmã, ela não controla você. Anda, Rose, ou eu vou acabar com você por ter feito isso. Você vai ficar bem. Ai, eu te amo. Eu também te amo. Você pra sempre agora. Não vejo a hora de passar o resto da vida com você. Eu também. Com um pouco menos de drama. Isso seria ótimo.
Eu te amo. Eu também te amo. E então, como é que vai ser? Vamos pro bar? É, vamos nessa. Peraí, não! Oh. Mandou bem!